Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Coisa boa, né? Bom, pessoal, hoje nós vamos falar sobre fazer, né, na verdade, um comparativo sobre a Vulcan S650 e a Iron 883, duas motos que eu já tive. Bora para a opinião do dono? Eu sou Mércia Nuvens e você está no canal do Casal da Estrada. Então, pessoal, nos comentários, né, de alguns vídeos, muita gente sabe que eu tive duas, que eu tive e que eu tenho, na verdade, né? Eu tive uma Iron 883, né, na época modelo 2015, e atualmente eu tenho uma Vulcan, né, 2019, certo? E muita gente pede que para mim, né, assim nos comentários, que eu faça um comparativo entre elas. Então hoje chegou o grande dia e eu vou fazer esse comparativo aí, na minha opinião, para repassar para vocês o que eu achei dessas duas belezuras, tá bom? Então, pessoal, eu vou contar para vocês uma historinha, né, de tempos atrás, né, nos tempos aí, eu digo, da Brilhantina. Foi quando eu comprei a Iron, né, que eu me apaixonei por ela desde a primeira vez que eu vi. Era a coisa mais linda do mundo. Inclusive, era assim, parecia a pintura dela era assim, era uma coisa assim que eu não sei nem o que falar, né, de tão exorbitante que era. Com a paixão à primeira vista, foi tão assim, uma coisa foi tão forte que eu não prestei atenção numa série de coisas, né? Primeiro, se ela dava pé, se ela era confortável. E aí eu acabei ficando aí 5 anos com essa beleza. E nesses 5 anos a gente observou várias coisas, né? No caso aí o motor, a transmissão, né? A suspensão. Aí com o passar do tempo eu acabei que vendendo, né? A Iron e acabei que experimentando, né? Uma Vulcan do amigo da gente e também me apaixonei por ela. Né? Ou seja, né? Só que dessa vez eu não comprei com os olhos não, sabe? Dessa vez eu peguei a moto do colega e fui ver se dava pé, como era o conforto e aquela coisa toda, né? Então eu comprei essa moto, a Vulcan, em 2020 e estou com ela até hoje. Portanto, pessoal, sem mais delongas, para vocês não ficarem bravos comigo se eu não matar vocês de curiosidade, né? Vamos lá para o comparativo, vamos ver a diferença entre elas. Começando pelo motor, né, que eu acredito que é o, entre aspas, é um dos mais importantes, né, eu sempre digo que é o coração da motocicleta, né, começando pelo motor. Então vamos lá, vamos ver a diferença entre ambas. Então falando primeiro, né, da Iron 883 2015, que foi a que eu tive. Em relação ao torque, gente, é espetacular. Eu não tenho o que falar dela, principalmente nas ultrapassagens. Ó, a velocidade é impressionante. Você dá um toquinho no acelerador, a bicha respeita, a bicha responde, né? Eu digo que a bichinha é envenenada, porque ela pega rapidamente em questão de ultrapassagem. A Vulcan, ela já não é desse jeito, tá? Eu acho ela assim muito assim para moto, né, em si, eu acho ela um pouco lenta na hora de você fazer uma ultrapassagem, porque assim, ela não pega com facilidade, não. Se você tiver numa velocidade, digamos assim, baixa, né? Se você tiver, por exemplo, a 100 por hora e você conseguir passar a 100 por hora, ela vai numa boa. Mas se ela tiver, por exemplo, der 60, por exemplo, atrás de um caminhão, menino, e ela tiver em quarta marcha ou em quinta marcha ou coisa parecida, aí o que que vai acontecer? Você vai ter que ter um pouquinho mais de observação na ultrapassagem. Então, com relação ao torque entre a Vulcan e a Iron, ponto para a Iron.
Então, em relação, né, à velocidade de cruzeiro, né, das duas motos, no caso da Iron e da Vulcan, elas atendem muito bem, até porque a velocidade que eu costumo andar, né, sem precisar fazer uma ultrapassagem, né, rápida, é em torno de 100, 110 até 120. Então, ambas não tenho o que reclamar delas, né? Porém, pessoal, existe uma situação que é interessante a gente fazer esse comentário aqui com vocês, é justamente no caso da manopla, né? Porque assim, ó, a manopla da Iron, ela é bem molinha. Então, quando você vai fazer a ultrapassagem, né? Ou então quando você está distraído, você pega aí 40, 50 quilômetros de reta. Se você não tiver cuidado, como a manopla dela, no caso da Iron, é muito mole, o que acontece? Você está naquela velocidade A e de repente você chega numa rapidez na velocidade D, por exemplo, vamos falar assim, né? E aí o que acontece? Ela te dá um tranco para trás, então você tem que tomar cuidado com isso. E quando você desacelera, acontece a mesma coisa, então você tem que tomar muito cuidado. Já no caso da Vulcan, por a manopla dela ser um pouquinho dura, digamos assim, é como se ela desse um pouco mais de estabilidade no caso da velocidade, né? Então, isso daí, no caso da Vulcan, eu acredito que tenha sido feito até de propósito por uma segurança. Porque assim, ela não volta de uma vez, né? Automaticamente, como ela é dura, então ela vai ali estabilizar, digamos assim, aquela velocidade, certo? Então, conforme você vai diminuindo, né, o pulso, né, diminuindo a velocidade com o pulso, automaticamente, por ela ser um pouquinho mais dura, ela vai te ajudando, a grande verdade, a diminuir sem te dar um tranco. Sendo assim, em termos de velocidade de cruzeiro, as duas aí ficam empatadas, né? É um ponto para cada um. Eu queria falar um pouquinho do motor no geral de ambas, tá? Tanto da Iron como da Vulcan. O que é que eu percebi, né? E eu acho interessante vocês terem esse olhar, principalmente, né, para quem aí vai querer comprar uma moto dessa, por exemplo, para rodar na cidade. Olha, pessoal, a Iron, eu não aconselho muito ela rodar na cidade. Por quê? Porque ela é refrigerada a ar e esquenta pra caramba. Você tem que passar o tempo todo com calça. Tirou as calças, papoca as pernas. Então, isso me preocupa, né? Isso me preocupava muito. No caso da Vulcan, como ela é refrigerada a água, então aí ela não esquenta tanto. Se forem passeios longos, né? No caso da Iron, você não vai sentir isso. Porque tá ventando ali, ela tá em velocidade, tá aquela coisa legal, enfim. Mas se você parou na cidade, tem um trânsito lá, menino, pense no babado forte, né? Então, você começa a se assar todinho. Olha, dá uma queimação, dá uma agonia, que só Jesus salva. Né? No caso da Vulcan, não. Mesmo ela estando na cidade, se o motor esquenta, a gente... particularmente, a gente não sente tanto. Então, assim, nesse quesito de esquenta, esfria, a Vulcan tá aí em primeiro lugar. Então, é um ponto para a Vulcan. Continuando aí com o nosso papo, nós vamos falar um pouquinho também da transmissão, né? Que é muito importante entre ambas. Então, assim, ó, quando a gente fala de transmissão, né, a gente vai falar um pouquinho sobre o câmbio, né? E o câmbio, o que é que ele tem? Ele tem as marchas, não é verdade? O que que eu observei? Que na Iron 883 é só quinta marcha. E na Vulcan são seis marchas. Então, isso tem uma economia de combustível bárbara. Eu acabei comprando a Vulcan e com aquele pensamento ainda da Iron, eu comecei a andar com a Pob até quinta marcha. Não me atendei que a bichinha tinha uma sexta marcha. Aí eu fui ali para Petrolina, só 300 quilômetros, e deu um tanque. Eu falei, que diabo é isso? Tá bebendo que só a gota, não quero mais não.
Aí eu conversando com o Alexandre, né? Falei, Alexandre, tem alguma coisa errada com essa moto, porque ela também tá pedindo marcha e tá aparecendo umas bolinhas aqui. Que diabo de bolinha é essa? Aí nós olhamos, né, no painelzinho dela. Aí a Alexandre, ah, mestre, olha aqui, tu não percebeu que essa moto tem sexta marcha, não? Aí eu disse, rapaz, é mesmo? Ele disse, é. Ó, tu vai ver que na hora que tu botar a sexta marcha, essas bolinhas vão aparecer cheinhas, né? E vai estar dando aí como se fosse uma economia. E não foi, pessoal. Pois não é. A porra aconteceu isso aí comigo, viu? Então, eu tiro o chapéu e dou meu ponto para a Vulca por ter uma marcha a mais. Quanto o sistema de transmissão, né? A 883, ela é correia, né? Então a gente sabe que se a gente pegar aí passar uma velazinha, né, vai hidratar tranquilamente. No caso aí da Vulcan, é corrente. Então, sendo corrente, a gente vai ter que ficar lubrificando constantemente. Então, no uso da viagem mais longa, eu fico me sinto até mais confortável, né? Porque eu não preciso levar um monte de produto para passar na corrente, né? Que nem acontece comigo com a Vulcan. Então, nesse caso, a Iron é mais tranquilo nesse quesito. Então, eu dou um ponto para ela. Bom, embora, né, a gente mesmo que a gente fique com a bunda dura, né, como eu sempre digo, porque você andar de moto, a caleja a bunda, né? A grande verdade é essa. Então você não sente muito, não. Mas é interessante a gente falar um pouquinho da suspensão, né? Porque mesmo que a bunda fique calejada, né, mesmo que fique tudo duro, né, que às vezes eu acredito que às vezes tem moto que a gente não precisa nem fazer exercício quando vai para academia. Né, o exercício, eu sabia que o exercício não é o exercício dos glúteos e eu falo exercício da bunda, né, para ficar duro. Então, o caso aí da moto ela ter a suspensão dura, então não precisa de muita coisa, né? Então, aí falando um pouquinho disso, né, saindo um pouquinho disso e comentando um pouquinho da suspensão, a 883, né, ela tem os amortecedores duplos. Quando você vai passar em alguma regularidade, ou então mesmo quando ela está em muita velocidade, o que que acontece? É como se ela rebaixasse um pouquinho mais e você sentisse todo o asfalto, né? Então, o curso do amortecedor, ele é muito curto. Na Vulcan, por ele, mesmo ele sendo mono amortecedor, ele é central. Então, o impacto com o chão é bem menor. Porém, né? Eu acredito que deva ter algumas motos, tudo, mas eu sinto mais na Vulcan. Quando você vai também passar por uma lombada, dependendo de acordo com a velocidade, ou então quando você vai passar por uma rodovia, digamos assim, uma estrada com irregularidade, a gente nota também que se você, dependendo da velocidade, você pula um pouquinho do banco, né? Então, mesmo ela tendo aí essa sensibilidade, né, de conforto, mas a gente também tem que ter esse olhar na hora de passar numa lombada, né, ou então passar aí numa via que não tá muito bem assim trabalhada, nivelada, né, aquela coisa toda. Então a gente tem que ter esse olhar. Se eu fosse dar um ponto, ou dois pontos, ou três pontos, né, ou então aí dar uma nota geral, né, para uma delas ou para elas, eu diria assim, que cada uma das duas tem a sua particularidade, né? Mas em termos de conforto, nesse quesito aí, não tem assim o que falar da Vulcan. A Iron ela deixa a desejar. É interessante até repassar essa fala para vocês, que em 2018, a Harley ela chegou, né, a mudar, né, esses amortecedores, a melhorar esses amortecedores, mudar o banco. Mas eu digo para vocês assim, melhorou, mas não foi o suficiente para chegar a dizer assim, ficou igual a da Vulcan.
Então, nesse quesito aí, eu tiro o chapéu para a Vulcan. Então, eu dou aí 2 pontos para ela. Quanto aos freios das duas, né? Tanto da Iron como da Vulcan, eu digo aí que é sempre a forma de como você vai frear, da forma que você vai frear e qual é o obstáculo que está na sua frente que você vai frear. Eu sempre digo isso, até porque as duas, né, elas têm ABS integral. Se você for frear a moto, no caso aí da Iron, numa curva, se você tiver com velocidade, a probabilidade de você cair no chão é grande. Por quê? Porque a primeira coisa quando você freia é ela puxar, né, a traseira, né? Então a primeira coisa que vai é a traseira. Então aí você tem que ter aí, digamos assim, pedir a Nosso Senhor Jesus Cristo, falar com Deus várias vezes, pedir para os anjos da guarda. Então, em caso de curvas, cuidado com a Aina, porque ela é traiçoeira. Quanto a Vulcan, ela já não é assim, tá certo? Então, ela, nesse quesito aí de uma curva, ela faz bem direitinho, dá pra frear legal, mas tem aquela história, né? Como ela já é um pouco mais larga, tudo, então você também tem que saber entrar na curva, porque se você souber entrar na curva, lógico que ela vai deitar, né? E vai te jogar pro chão, certo? E em termos de você ter que utilizar o freio rapidamente, bruscamente, ela não vai fazer isso. Ela não é aquele tipo de moto que já aconteceu comigo, de eu precisar frear bruscamente com ela e ela para, ela não arrasta, só que tem um problema. Dependendo da situação que você freia, de uma vez, ela trava o pneu da frente. Quando ela trava, a primeira coisa que ela faz é virar o guidon. E aí, a probabilidade de você cair é grande, né? Então, muitas vezes, aí, quem tem as perninhas curtas, é interessante até comprar, ver essa situação, porque às vezes a própria perna já ajuda a freada, né? Já ajuda de você não tombar com ela. Então, entre as duas aí, né? Nós colocamos aí, eu coloco aí, em termos de freios, né, de sistema de freio, de atuação dos freios, eu coloco aí 1 ponto para cada um. Quanto à ciclística da moto, pessoal, é muito legal de pilotar, né? Não tenho que reclamar nem da Vulcan e nem da Iron, né? Em curvas são espetaculares. Na estabilidade, não tenho que reclamar também, né? São fantásticas, né? Principalmente em quando a gente está numa velocidade boa, né? Digamos aí, uma ultrapassagem, certo? Então elas são muito. A estabilidade delas não tem o que falar. Então a ciclística é muito boa. Contando um pouquinho da história aqui para vocês, né, sobre a estabilidade das duas motos, eu caí no buraco tanto com a Iron como com a Vulcan, né? A Iron aconteceu de eu estar atrás de um caminhão e o caminhão não me deixava ver, né, e nem me dava ultrapassagem, e eu acabei que caindo dentro do buraco. Eu estava com uma velocidade até boa. E a moto, rapaz, ela na frente dela balançou para um lado, balançou para outro. Olha, foi uma bagaceira toda, mas ela continuou estável ali. A Vulcan já aconteceu também, deu cair num buraco. Mas dessa vez, o que aconteceu? Também eu estava atrás de um caminhão e eu fui o caminhão me deu ultrapassagem, certo? Eu confiei, quando eu olhei, rapaz, vinha vindo outro. Aí eu tive que voltar, eu tava com velocidade, né? E eu tive que voltar rapidamente para trás do caminhão. E nessa bagaceira, eu acabei caindo no buraco também. Mas nesse caso aí, foi com o pneu traseiro que papocou.
certo? Ou seja, eu acabei que perdendo o pneu, né? O aro também deu um probleminha. E a bichinha, mesmo assim, eu também não caí, graças a Deus, porque ela também teve uma estabilidade muito boa na hora de sair do buraco. A bichinha, eu acredito que ela ainda andou uns 40 quilômetros até chegar num borracheiro, pelo menos para a gente tentar ver o que realmente assim, poderia fazer naquele momento ali para seguir viagem. E não é que a bichinha foi? Ainda consegui, nessa brincadeira, chegar até Petrolina e lá arrumar, né, o aro e comprar um pneu novo, que não foi barato. Como teve um dano na Vulca, então meu ponto hoje é para a Iron. Bom, em se tratando, né, de peso, eu fico até achando engraçado, porque assim, imagine meu tamanho, né, segurando aí duas motos, né? Digamos aí, uma de 256 quilos e outra de 225. Vocês têm noção, é uma musculação, né? Eu sempre digo que aí tá fazendo musculação em casa, né? E viajando também. Mas vamos aqui, né? No caso aí do peso, a 883, né, ela tem aí 256 quilos. E a Vulca, ela tem aí 225. Vocês têm noção? Em manobra, em equilíbrio, para parar, pessoas pequenas como eu, vala-me Nossa Senhora, só Jesus na causa, né? Então, eu vou dizer da seguinte forma: quando eu vou manobrar a moto, eu preciso de quê? Dos meus pés. Porque se eu não tiver pé, o negócio deita, ela cai, né? E eu tinha uma dificuldade muito grande, no caso aí da Iron. Porque além de ela ter 256 quilos, ela não me dava pé, né? Então ela era ruim até para, digamos assim, não para estar na estrada, né? Porque na estrada é bom demais. Mas, por exemplo, na cidade, eu ia pilotar ela a Pisa da Peste. Para estacionar, era outra Pisa. Por quê? Porque ela é pesada, então ela não tinha também, ela não tem um esterço bom, é curto o esterço dela. Então, pense numa situação minha, ó, eu sem pé, eu parecia aquela menina do balé, vocês sabem aquela menina do balé, né? Que bota bem o pezinho bem na pontinha para rodar. Pois é, no meu caso, eu tinha que botar o pé bem na pontinha, eu tinha que ser estrategista, sabe, com a Iron. Eu botava o pé bem na pontinha, eu deitava só um tiquinho de nada pra bichinha não tombar, né? E aí eu conseguia fazer. Muitas vezes até pedi a ajuda do Alexandre para me ajudar a estacionar ela, né? Porque assim, na hora de estacionar eu também precisava do pé, né? Porque ela não tem ré, certo? Então, às vezes o peso dela também atrapalhava um pouco. Então, o que eu fazia? Eu tinha que usar uma bota de salto alto, ou ter sempre uma pessoa ali próxima a mim para poder me ajudar, né, a estacionar. E tomar um cuidado da gota, porque se ela fosse estacionar de uma forma errada, ali quando eu precisasse do esterço dela ali, ela ia tombar. Já aconteceu isso comigo, né? De eu estar fazendo isso e de repente eu não aguentar o peso dela e eu ter que deixar ela cair, né? Então eu deixei ela, uma vez ela cair, justamente porque eu falei, se essa moto cair em cima de mim, ela vai me esmagar, porque é um peso absurdo, né? Já comparando com a Vulca, eu já não tenho tanta dificuldade. Por quê? Porque me dá pé, o esterço dela é bem maior. Não que ela seja leve demais, né? Porque ela não é leve, ela tem aí 225 quilos. Mas o pé ajuda a empurrar, né? Ajuda a empurrar a bichinha para trás, né? E até numa subida, se você não tiver dificuldade também de sair com a moto, o pé ajuda você. Tem esse detalhe. Já aconteceu, deu tá numa subida, né? Tá bem íngreme ali. E eu tenho que parar a moto ali e falar, vala, agora lascou. E
E aí eu tenho que fazer aquele gingado, né? De freio, de aceleração, né? E tem o pezinho ali para ajudar. Porque ela dá um trancozinho, né? Bem bacana, e você acaba que sai, sabe que ela tá no ponto de partida ali de sair. Mas na Iron não tinha esse babado, não. Na Iron era só o senhor da causa. Então o medo também era muito grande de cair, porque você cair com a moto dessa nas tuas pernas, na quintura, não é brincadeira, não. Então, assim, em manobras, né? É, a Vulca me serve melhor, até porque eu consigo manobrar, eu consigo fazer várias coisas com ela, né? É, o Alexandre, assim, às vezes ele está presente, mas às vezes pode ser que ele não esteja e nem esteja uma pessoa ali para me ajudar, e eu consigo fazer sozinha. É, o equilíbrio para parar é fora do comum, porque às vezes você precisa parar de uma forma rápida e você parou e ela automaticamente, o pé te ajuda, né? Pelo menos ela ficar ali ereta, né? Direitinho. Já no caso aí da Iron, não. Né? Ela era uma moto pesada, é uma moto que não me dava pé. Eu tinha um pouco de medo, né? Porque não me dava assim confiabilidade, justamente porque se eu precisasse parar numa emergência, não tinha, principalmente em cidade. Né? Então, era um negócio assim cabuloso, a gente ficava até constrangida, eu ficava até constrangida quando eu não conseguia estacionar a moto sozinha, né? Então, o ponto que eu daria para ambas, eu tiro meu chapéu para Vulca, porque a Vulca, o banco dela é mais baixo, né? Então, ela tem uma confiabilidade melhor. Então, eu daria um ponto para Vulca, e nesses quesitos que eu comentei agora, né, eu deixaria a Iron um pouquinho de lado. Quando aí a gente fala, né, comenta, né, nas rodas de conversa, né, autonomia, a gente vai entender que é autonomia de quê? Autonomia do tamanho do tanque da moto, né? Ou seja, né, a Vulga, eu posso dizer aí, né, que ela tem 14 litros e a Iron ela tem 12 litros e meio. Certo? O consumo médio, ele vai variar assim, aproximadamente aí, no caso da Vulcan, de 22 a 24 km por litro, e da Iron, de 22 a 24 km por litro, né? Sendo que o consumo médio entre as duas aí, eu vejo que é uma igualdade, certo? Porém, eu vejo também que como é que eu vou dizer aqui para vocês? Que a autonomia aproximada, né, com a margem de segurança nas estradas, eu vou botar assim nas estradas, né, porque é onde eu piloto mais, né, a Vulcan, ela tem aí, né, essa autonomia de 250 km, né, e a Iron de 220. Mas esses 250 km, pessoal, que eu tô dizendo, e esses 220, né, no caso das meninas aí, das motos, é de acordo com o pezinho de vocês, viu? Porque assim também, se você andar numa velocidade a 150, 160, é claro que ela não vai fazer essa autonomia, né? Então, essa autonomia aí, ela vai variar de acordo com o seu lindo e maravilhoso, né? Certo? Pulsozinho, né? Porque se você tiver um pulsozinho muito, muito avexado, né? Então, aí, o negócio babado é forte, né? Então, a autonomia que eu digo aí, 250, né? Da Vulcan, 220 da Iron, é mais ou menos em torno de 100, 110, chegando aí nos 120 e pare por aí. Então, o ponto que eu dou aí, apesar das duas, né, tem aí o consumo médio, né, de 22 e 24 quilômetros por litro, mas eu dou meu ponto para a Vulcan, até porque a autonomia dela é maior justamente porque o tanque também é maior, né, de 14 litros. Certo? Então aí eu fico com a Vulquinha. Continuo com a bichinha. Bom, em termos de manutenção, também o babado é forte, né? Muito forte. Porque é o seguinte, olha. Vai depender de como você usa a moto. Vai depender de como você
faz as revisões. Vai depender de uma série de fatores de você que utiliza ela, porque a pobre não tem culpa. Ela não tem culpa dos defeitos, ela não tem culpa do preço das revisões, e ela não tem culpa da dificuldade, por exemplo, aí suponha-se, de achar peça. Então, lembrando aí que o culpado é você, viu? O culpado sou eu, viu? Que se eu não tivesse olhar, né, crítico e clínico, aí vai pesar pro meu bolso. Mas voltando aqui, falando um pouquinho da manutenção, né? No caso aí dos defeitos apresentados, ó. Quando eu falo da Vulca, por exemplo, eu vou dizer para vocês que ela nunca me deu problema. Nesse tempo todo que eu tenho ela, né, que eu comprei ela em 2020, eu não tenho problema nenhum com ela. O único problema que eu tenho com ela, que eu preciso fazer, né, porque é o correto fazer, são as revisões. E as revisões, no caso dela, não me é cara, certo? Então, o preço cabe no meu bolso, tá? No caso de achar, por exemplo, dificuldade de peça. Ora, eu digo para vocês o seguinte, como a Vulca ainda ela é uma moto de linha, né, que ela tá no mercado, então achar peça para ela não tem problema nenhum, né? Até porque quando você vai fazer uma revisão, pode ser que aconteça de ter um desgastezinho de uma peça ali, outra acolá, então para repor é tranquilo, né? Não tem dor de cabeça. E as peças também referente a da Iron também é bem mais em conta. No caso aí da Iron, vou contar uma história para vocês aqui. Eu comprei a Iron. A Iron, ela veio com uma dificuldade, né? Veio com defeito de fábrica. Eu acredito que tenha sido defeito de fábrica. Ela teve um problema no sensor do pé. Então, esse sensor, ele me deu um pouco de trabalho. E também ela veio com as borrachas rachadas, né? Em que eu tive um pouco também de dificuldade, não de encontrar as borrachas, né? Mas dificuldade de resolver o problema, não por parte da empresa, né? O problema era que eu não tinha como ir lá, né? Era muito longe e eu não tinha como ir, era uma dor de cabeça, e era 300 quilômetros para chegar em Fortaleza, né, de onde eu morava, de Sobral para Fortaleza, mais ou menos isso, 300 quilômetros aproximado. E eu acabei deixando de mão, né, deixando de mão, até que chegou um certo momento em que o sensor ele começava a apagar o tempo todo, mas nunca ela me deixou na mão. E aí, quando eu fui fazer a revisão, eu acabei fazendo a troca, né, do sensor e fazendo a troca das borrachas. As borrachas também, mesmo elas estando danificadas, né, rachadas, elas também não davam problema, não prejudicavam em nada a moto. Era mais mesmo a estética, né? Porque você comprar uma moto nova, né? E ter aquilo lá rachado não é legal. Então é mais mesmo a estética. E foram peças que eu comprei na Harley, né? E no caso, a peça que eu comprei na Harley foi as borrachas, né? Porque eu achei até com preço mais em conta lá. E o sensor, né, quem fez a compra para mim foi o mecânico, tudo direitinho, né, que é o Conrado lá de Teresina, que ele que mexe nas minhas motos, né, um abraço para você, viu, Conrado? Então, ele que mexe, ele que cuida, ele que fala, ó, mestre, tá prestando, não tá prestando? É uma pessoa muito, assim, eu não tenho que falar dele, é uma pessoa muito honesta em termos de trabalho, né, em termos, assim, realmente ele é um profissional de mão cheia em todos os... até o presente momento comigo, em todos os âmbitos aqui, é uma pessoa 100%. Então, Conrado, vai um abraço para você, tá bom? Então, assim, pessoal, voltando aqui, os defeitos apresentados aí da Harley foi o sensor, né, do pé, essas borrachas que foram sanados e nas viagens não me causavam problema nenhum, certo? O preço de revisão dela não é barato, é uma fortuna de dinheiro, certo? Uma fortuna mesmo, porque é o seguinte, quebrou uma peça, né? É uma peça que tá danificada, é os olhos da cara, né? Então, você tem que ter esse olhar de estar sempre nas manutenções, e se caso você comprar a moto, já vê que tem um problema, já deixa lá. Não tire nem da loja. A grande verdade é essa, olha, eu só vou pegar a moto quando ela tiver com tudo resolvido. Se ela não tiver com tudo resolvido, ela vai ficar aí.
né? Principalmente para quem mora onde Judas perdeu as botas, né? Que nem no meu caso aqui. Quanto às dificuldades de peças da Harley, né? Da 883, da Iron, eu não tive dificuldade nenhuma de achar. Só mesmo o preço, que é bem mais salgado, né? É bem assim considerável, complicado. Graças a Deus que eu nunca precisei da concessionária da Vulquinha, né? Que é a Kawasaki. Porque, rapaz, eu fui lá para fazer. Eu comprei essa moto em João Pessoa, né? E fui na concessionária justamente para poder regular, né? O pedal para mim, porque ela tem uma regulagem bem interessante, né? Então, essa regulagem ela já ajuda muito aí para quem é pequenininho, para quem é alto, para quem. Né? Então, essa regulagem é show de bola. E eu tive para regular essa moto, rapaz, eu tive que pagar uma penitência. Porque, olha, um povo assim que nunca tinha tempo, sabe, para fazer isso daí. E uma série de situações e a moto na garantia, né? Então, assim, eu não me senti muito confortável aí nessa situação que foi no atendimento da concessionária, né? Outro detalhe, já no caso da Harley, né, da Iron 3, eu fui muito bem tratada lá, eles são muito atenciosos. O grande detalhe é que para mim ficava muito complexo de ir para lá, né, fazer as revisões. Mas naquela época, né, uns 5, 6, 7 anos, sei lá, atrás, tinha aquela situação que o carro da Harley ele ia para as cidades locais, né, para as cidades, os estados. Então, quando eu ligava para lá, ele sempre falava assim: ó, Mércia, tem um local que o carro vai estar parado, tu leva lá que eles arrumam. Então, um carro mecânico, bem interessante, bacana isso aí. É show de bola, eu gostei desse detalhe. Então, às vezes, quando eu não conseguia ir para Harley, né, então eu tinha esse privilégio, o cliente tinha esse privilégio de do carro de mecânico estar passando na cidade e resolver o problema. Então, muitas vezes, as minhas revisões foram feitas na minha casa, né, o mecânico se propunha a ir lá, tudo, e resolvia o problema. Então, assim, era realmente bem confortável. Não sei se em outras concessionárias, né, se isso acontece. Então, assim, quando eu coloco aí uma nota, né, quando eu coloco um ponto, eu vou dizer que os atendimentos, no caso da concessionária, da Harley, é show de bola, né, vale um, e da Vulquinha, né, no caso aí, né, da Kawasaki, deixa um pouco a desejar. Lembrando aí, né, que as duas motos são básicas, tá? Então, a gente vai falar de tecnologia em duas motos básicas. Então, assim, o que é que vem de série? Né, digamos assim, nelas, né, no caso, roda de liga leve, ABS, pneu sem câmera. Então, as duas já está aí mostrando o que vem de série. Quanto ao conforto, aí mata, né? Porque assim, nenhuma delas tem piloto automático, nenhuma delas tem acelerador eletrônico. Porém, uma coisa que é muito útil, muito, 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 muito útil numa viagem é a seta, concordo? E em quesito aí da seta, a Iron, ela tem um sensor de inclinação para desligar a seta, enquanto a Vulca não tem. Isso atrapalha, porque você tem que tirar um pouquinho a atenção para desligar a seta, porque se você não tomar cuidado, a seta fica ligada, né? Outra coisa que a Iron tem, que eu acho bacana, é a chave presencial. E se você perder a chave, você pode ligar a moto através de uma senha. A Vulca não tem. A Vulca, se a gente quebrar sem querer a chave ou a gente perder a chave, a gente se lascou todinho, né? Porque a gente não tem como ligar a moto. E outra coisa legal, pessoal, que eu acho magnífico, que a Vulca não tem. O cara, eu mesmo não gosto de ser tanto na minha moto, vou mentir. Teve uma vez que teve um cidadão que a gente não viu,
E ele foi tirar uma foto na moto. E aí, rapaz, quando ele sentou na moto, ele levantou. Na hora que ele levantou, a bicha começou a gritar. Começou a esculhambar lá. E a zoada é alta. E aí a gente falou, ih, estou mexendo na minha moto. Aí saiu eu correndo, né? Porque eu fiquei preocupada. Quando eu cheguei lá, eles estavam tirando uma foto em cima da moto. Levantaram. E aí teve esse sensor, né? Então, assim, esse sensor também é muito interessante, porque se alguém tentar furtar a tua moto, né, você vai escutar de longe aquela zoada, que dói até os ouvidos, mas é pro bem, né? Eu digo que é uma zoada do bem. Já a Vulcan não tem isso. Qualquer um levanta, qualquer um senta, qualquer um derruba, qualquer um bate. Então, seriam aí dois pontos para a Iron e zero para a Vulcan. O preço dela, eita, o preço que mata, né? O preço que mata, porque é o seguinte, né? A gente que é trabalhador, que é professor, que é psicólogo, que ganha o salarinho base, né? A gente junta aquele dinheirinho e a gente precisa aí, né? Escolher bem. Então, no caso da Vulcan e da Iron, qual seria o melhor preço, né? Como é que eu precisaria isso? Geralmente, quando eu vou fazer isso, eu e o Alexandre, a gente usa muito, né? Verifica, analisa um pouco da tabela FIP, né? E o preço de mercado, tá? Então, hoje a gente pode dizer o seguinte, né? Assim, os preços, né, da tabela FIP, a gente observou agora no mês de novembro, que a Vulcan S650, ela vai estar a 2019, que é igual a minha, ela vai estar em torno aí de 40.596 aproximado, né? E da Iron 883 2015, que também era a minha, está em torno mais ou menos de 43.582. Se você for buscar aí no mercado, né? No Mercado Livre, o LX, né? Enfim, nesses anúncios, você vai encontrar um valor médio aí aproximado da Vulcan de 40.900 a mais ou menos 44.990, né? Vamos chutar aí 45, né, para arredondar. E da Iron, você vai encontrar o valor dela de 45.000 a 50.900 reais, né? Então, nesse quesito aí de compra, né, se você for olhar, né, para quem tem assim é pouco dinheiro que nem eu, né? E nas qualidades, né? E nas vantagens e desvantagens, eu ainda prefiro comprar a Vulcan. Então, eu dou aí um ponto para a Vulcan. Pessoal, é importante também salientar com vocês, né? Que a Iron, né? 883, né? Ela saiu de linha. E a Vulcan, ela ainda está sendo fabricada no mercado. Isso é muito importante, tá certo? Se eu for considerar em pontuação, né, referente às características de ambas, eu vou dizer que eu dou uma nota 8 para a Vulcan e dou uma nota 7 para a Iron. Porque ambas, no tempo que eu fiquei, né, e que eu fico com elas, me atenderam e me atendem muito bem. Ah, e por que, mestre, que você vendeu? Né? Muita gente pergunta, por que você vendeu a Iron se você gostava tanto dela? Aí eu digo assim, é sempre bom a gente viver novas experiências. E a Vulcan, eu também tinha muita curiosidade de ter esse relacionamento com ela, né? De ter essas experiências com ela. E eu vou dizer para vocês que eu estou amando também a Vulcan, né? Não tenho nada que falar dela. Mas é isso aí, pessoal. Será que eu consegui passar alguma informação bacana para vocês? Será que eu consegui tirar as dúvidas de vocês? Será que eu consegui agora fazer com que vocês comprem uma Iron ou uma Vulcan, ou não compre nenhuma das duas, né?
Então, deixa aí os seus comentários pra gente, tá certo? E se a gente tiver mais alguma informação, a gente também passa para vocês no comentário, tá certo? Então, não se acanhe, não. Eu espero aí que vocês tenham gostado do vídeo, tá certo? De bom ou ruim, deixe seus comentários, tá bom? Que a gente responde com o maior gosto, o maior prazer. Se vocês gostaram, então, fico grata desde já. Fiquem com Deus, um forte abraço, até o próximo vídeo.